pessoal, tudo bom com vocês? Quem tá falando aqui é a Jéssica e eu vim aqui gravar mais um vídeo. Já vai chegando aí, deixando bastante like, se inscrevendo aqui embaixo quem não for inscrito, ativando a notificação, clicando no sininho pra não perder nenhuma das nossas novidades. Então, vamos parar de enrolação e vamos lá começar esse vídeo? Vem comigo! Ah, e não esquece de comentar bastante no vídeo para estar aparecendo aqui na tela o seu comentário. E o vídeo de hoje é... Pessoal, e a receitinha de hoje é... com pasta de dente. Então vamos colocar aqui a pasta de dente no nosso recipiente. O tanto de pasta de dente dependendo do tamanho da sua slime. Eu vou usar esse restinho aqui todo. Bastante pasta de dente. Pessoal, eu coloquei pouquinha pasta de dente porque eu não quero uma slime muito grande, mas essa slime também é muito econômica, gente. E lembrando, tem que pedir tudo para um responsável. Não vai pegando sem permissão da sua mãe, do seu pai. Gente, agora a gente vai estar colocando uma colher de detergente. Uma colher só, gente. Uma colher dessa cheia. Tá bom. Uma colher de detergente. E vamos mexer bem até virar uma espuma bem cremosa. Mas antes de mexer bem, eu vou estar colocando o corante, gente. Eu vou estar usando o azul turquesa. Lembrando que o corante é sempre opcional. Vou mexer aqui agora. Gente, a gente tem que mexer bem até ficar bem cremosa. Desculpa o barulho. Gente, agora eu vou ativar. Eu vou colocar só uma gotinha de ativador, porque com a pasta de dente a slime ativa muito rápido. Mexer bem, gente. Gente, eu vou colocar mais uma gotinha de ativador, só uma gotinha, tá bom. E vamos mexer. Mexer bem, bastante. Gente, agora eu vou colocar somente mais uma gotinha para desgrudar totalmente do pote. Essa é a minha terceira gotinha, tá bom. E vamos mexer. Pessoal, já desgrudou
totalmente do pote, olha. O pote tá praticamente limpo. Agora eu já vou pegar com a mão. Olha só como ficou a nossa slime. Gente, a slime é pequena porque eu usei somente 2 colheres de cola. Mas se você quiser colocar mais colheres de cola, pode, olha. Vamos ver os testes. Teste do clique. Tá fazendo bastante clique. Da cortina. Tá um pouco de rachaduras ainda, mas é só mexer. Bobo Pops. Tá esticando bastante. Aquele cocôzinho que vocês adoram. Ela tá muito boa, gente. Eu gosto de slime um pouco mais durinha. Eu não gosto dela molenga. Tá muito boa. Oi. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Um beijo dentro do coração.